Alô, pessoal, uma ótima noite pra vocês. Eu tô de volta com mais programa TVK e bota programa TVK nisso. Afinal de contas, o líder absoluto de audiência não pode faltar. Todos os dias aqui com vocês. Excepcionalmente essa semana, nós estamos começando o programa um pouco mais tarde e terminando um pouco mais cedo. Vocês estão vendo por aí, mesmo pelo fato de que nós temos a edição extraordinária do programa A Fazenda, não é isso? Da Rede Record. Então, portanto, daqui a pouquinho nós teremos o Jornal da Record. Sejam todos bem-vindos a bordo do número 1 de audiência, o TVK, aquele que traz as melhores ofertas para vocês. E não se esqueça, mais uma vez, de visitar o nosso site www.programatvk.com.br. E também não se esqueça de estar presente aqui no Parque de Exposições José Tavares, em Governador Valadares, para participar da 40ª Expo Agro, onde nós, o TVK, estaremos com super ofertas para vocês, com o Expo Motors, o lançamento já do 7º Salão do Automóvel TVK. Então vamos lá, começando o programa, eu falo aqui da Y Veículos, todo mundo já conhece a Y Veículos e todo mundo já conhece essa fera aqui, que é o Rômulo. Tudo bem, Rômulo? Boa noite, Kennedy, boa noite, telespectadores, aí estamos aí com muito mais novidade aí pra vocês aí. E começar aí com o que, Rômulo? Começar aí com dois carros maravilhosos, raridade, gente, preço de moto, hein? Olha aí pra vocês, o primeiro é um Fiat Uno, 90-90, duas portas, o Uno S, gente, carro para hoje, a partir de 6.900. 6.900, brincou com a gente, né? É preço de moto, gente. Brincou, é preço, né? De moto. E o próximo carro, qual que é? O próximo carro nós temos aí um Fusca. É um Fusca? O Fusca 9495, ok? Carro muito novinho, carro a partir de 8.900. E o próximo que eu tenho lá, Romeu? O próximo aí nós entramos na linha de 0 km, gente. O maior estoque de 0 km, a pronta entrega do leste de Minas Gerais, você encontra aqui na Y Veículos. Tanto Fiat que vocês estão vendo aí, nós temos Fiat Uno, qualquer cor, ok? Completo, básico, certo? Nós temos picape estradas também, cabine simples e cabine estendida, ok? De vários os modelos, com vários opcionais ou até básica. Nós temos esse Gol geração 5 que estão mostrando aqui, dá pra quatro hoje? Geração 5, certo? Um carro a partir de 31.500. E tem lá o Voyage, não é isso? Isso, Voyage completo a 36.200. 36.200. A direção vidro e trava, vidro elétrico nas quatro portas e alarme, gente. E também nós temos aí a maior sensação da Fiat, que é o Siena EL. Temos a pronta entrega aí, gente, novidade. E lembrando a vocês, ok? Estaremos de plantão esse fim de semana, sábado e domingo aí, esperando vocês. Deixa eu mostrar aqui fitinho branco, eu posso mostrar esse fitinho branco? Pode, mostra mostrar aí, mim. Fala desse um Fire 2001, 2002, duas portas básico, branco, certo? Carro a partir de 13.500, Kennedy. 13.500, eu gosto de carrinho, assim, eu gosto de carrinho nesse preço. Esse carro é maravilhoso o preço. Bom, você quer melhores informações, tá fácil, dê um pulinho aqui na My Veículos ou ligue pra 0 operadora 33... 3225-3677. E o celular? É o 8403-9737, Kennedy. É isso. Estaremos aqui. Um abraço, muito obrigado, uma boa noite. Você, um abraço, tá, a todos vocês, telespectadores. É isso aí, TVK, negócio pra gente é coisa séria, próximas ofertas. Vamos lá, de volta com mais ofertas para vocês aqui na Automix, na Avenida JK em Valadares. Aline, como é que vai? Tudo bem? Tudo bem. Vamos lá para as ofertas de hoje. O primeiro carro que eu tenho está aqui, é um Polo Hatch. Polo 2003, completinho, de único dono, é R$ 23.900. R$ 23.900, é isso? Isso. Lá fora eu tenho um Corsa? Um Corsa 98 com rodinha de liga leve. Por R$ 13.900. R$ 13.900, e é claro que tem conta proposta nisso, né? Com certeza. Aqui eu tenho o quê? Uma Paraty? Paraty 1.6, completinha no 2000, por R$ 19.900. Não, desculpa, R$ 21.900. Muito bem, R$ 21.900, corrigindo então, portanto. Depois eu tenho o quê lá fora? É um Gol? É um Gol 2003 com ar-condicionado, duas portas, R$ 16.900. R$ 16.900. Aqui tem financiamento também para você, tá? Tempra é o próximo carro. Tempra, 8 válvulas, completinho, 95 por R$ 11.900. R$ 11.900. Agora eu tenho o quê? Uma Blazer? Blazer 98, completinha executiva, R$ 29.900. R$ 29.900? Isso. Tá barato esse carro, né? R$ 29.900. Ali agora eu tenho uma Pampa. Pampa 92, 1.6, com direção e vidro elétrico, R$ 11.900. Tem um Fiat Uno também. Uno 2006, só não tem ar-condicionado. Vidro, trava, alarme, kit visibilidade, R$ 19.800. Mostra pra mim aí, Fiat Palio é o próximo carro, isso? Palio 99 com trava e roda de liga por R$ 14.900. Esses e outros carros com certeza você encontra aqui na Automix, na JK em Governador Valadares. Quer falar com a Aline? O telefone é 0 operadora 33...
3275-5055. E o celular que fala com você? 8876-7494. É isso aí. Obrigado, você, Aline, bons negócios, tá bom? Obrigada. TV Car Negócio pra gente é coisa séria. Próximas ofertas. Quer comprar caminhões da Fácil Minas Caminhões? Era operadora 33-3275-3278-1500, perdão, em Governador Valadares. Faça um ótimo negócio, ligue pro Pedro. Vamos lá, de volta, aqui na Mais Veículos por Muito Menos, eu e o Renato Frois. Como é que vai, Renato? Quer comprar carro barato é aqui na Mais por Muito Menos. É hoje isso eu levantei aí, animado para nós vender um bocado de carro. Vamos ver se vende mesmo. Pode ligar para mim hoje, que hoje nós vamos fazer um negocinho. Começa com esse Corsa branco. Esse é um Corsinha 2001, esse carro é 1.6, com ar-condicionado, direção hidráulica, trava e alarme, apenas R$ 17.500. R$ 17.500, Fiat Uno é o próximo. Esse é um Fiat Uno, ó, pra você ver o preço que a gente vai fazer. Esse carro é 2003, Fire, 4 portas, R$ 14.500, gente. R$ 14.500. É o mais barato de todas as lojas, R$ 14.500, 2003 Fire. Palio é o próximo carro. Esse é um Paliozinho Fire também, esse carro tem ar-condicionado, vidro elétrico, trava, alarme, completíssimo por apenas R$ 20.500. R$ 20.500. Agora eu tenho um furgão. Aquele ali é um Avan 1.6. Quem está precisando de um carro para trabalho aí, Van 1.6, com direção hidráulica, motor de Gol, gente. Esse carro é da Volkswagen, carro por apenas R$ 15.000. Depois eu tenho um Gol? Ali nós já temos um Golzinho Power 2003. Esse carro tem ar-condicionado, direção hidráulica, trava, alarme, prata metálico, R$ 22.000. Estrada é a próxima. Picape Estrada Fire 2006, Total Flex 1.4, capota marítima. Quem está precisando de um carrinho para trabalho é essa daí, que é muito nova, R$ 22.000 apenas. Outro Fiat Palio, Renato. Esse é um Fiat Palio já 2002, esse carro tem ar-condicionado, vidro elétrico, trava, carrinho completinho por apenas R$ 17.500. Santana é o próximo. Santana, limousine brasileira, como você diz, 2001, 1.8, completo, top de linha, de um único dono, gente. Esse carro, primeiro emplacamento em Governador Valadares, GWQ, carro para apenas R$ 19.000. R$ 19.000, ali eu tenho um Corsa. Ali nós já temos um Corsinha sedã, ele é 1.0, esse carro é completíssimo, tem roda, ar, direção, vidro, trava, alarme, sedã, completíssimo por apenas R$ 17.000. Esses e muitos outros carros você encontra com certeza aqui na Mais Veículos, por muito menos. O telefone é 0 operadora 33 3089 0385. Ligue agora. 3089 0385. Lembrando aí, gente, que é uma ligação local, você vai falar comigo agora sobre esse e outros veículos que a gente tem aqui no pátio, né? Muito bem. Nós temos aqui uns 40 carros aqui, então à sua disposição para todos os bolsos e todos os preços aqui. Isso aí. Obrigado, Renato. Meu irmão, boa noite a todos. TV Car, negócio pra gente. É coisa séria. Isso aí. Próximas ofertas.